Canedense, estamos com você. Organizada sempre estão também. Canedense do meu coração, 2005 foi a grande fundação. Canedense, estamos com você. Organizada sempre estão também. Canedense do meu coração, 2005 foi a grande fundação. Parabéns, diretoria, comissão técnica também. Viva nossos jogadores, viva a torcida também. Viva nossos jogadores, viva a torcida também.